As minhas escolhas sempre são certeiras. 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 As minhas escolhas sempre são certeiras.
As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre
As minhas escolhas sempre são certeiras. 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 As minhas escolhas sempre são certeiras.
As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras. As minhas escolhas sempre são certeiras.